As previsões dos dois maiores produtores alemães de aço não são animadoras. A ThyssenKrupp anunciou uma perda líquida de 590 milhões de euros no segundo trimestre e prevê uma quebra nos lucros operacionais no conjunto do ano. Confrontada com a crise na Europa, a Salzgitter diz que terá dificuldades em atingir lucros tão elevados como os conseguidos no último ano.